oi gente tem barbante aí hoje eu trago o passo a passo do suplar primavera com 42 centímetros tá o meu ficou com 43 centímetros mas o tamanho pode ter uma pequena variação de acordo com o seu ponto de acordo com a espessura do barbante que você tá usando e até mesmo da agulha então utiliza aí o barbante da sua preferência com a agulha que se adapta ao seu ponto e não esquece de comentar aqui se você fizer com quantos centímetros ficou o seu suplá. porque tem sempre essa variação de tamanho e é legal para ajudar outras pessoas que estão querendo fazer a terem uma noção mais ou menos qual a média de tamanho que ele vai ficar. O meu ele sempre fica com 42, 43 centímetros, tá? Espero que vocês façam bastante e vendam bastante também. Comenta aqui para ajudar na divulgação do canal Supla Primavera. 42 centímetros. Que eu vou saber que quem comentou comentou para ajudar, porque quando você curte e comenta o vídeo logo no início, esse vídeo é mostrado para muito mais pessoas. Então, agora pega o seu barbante e bora crochetar, porque barbante parado não vira crochê. Eu tô utilizando o barbante branco com o barbante rosa, os dois são da espessura número 6, tá? Esse barbante aqui, ele tá assim, um 6 um pouquinho mais grosso. Então talvez por isso que o meu a minha peça ficou com 43 e centímetros. Como ele tá um pouquinho mais grosso e meu ponto é muito apertado, eu utilizo a agulha quatro e meio. Lembrando que você pode utilizar o barbante da sua preferência na espessura da sua preferência. Você só precisa prestar atenção na espessura da agulha para poder ficar compatível. Iniciando então com o barbante branco, a gente vai fazer um anel mágico. Quatro correntes para subir. Se você preferir, você pode fazer com cinco correntinhas, tá? De acordo com a altura que fica o seu ponto alto. Então, nós vamos fazer um ponto alto, duas correntes de separação, mais um ponto alto, mais duas correntes de separação, um ponto alto. E a gente vai continuar fazendo até a gente ficar com nove pontos altos dentro do, da, do anel mágico. Então, contando com essas correntinhas que a gente utilizou para subir, nós temos que ficar com nove pontos altos separados por duas correntes. Fiz então aqui nove. Eu vou fazer duas correntes. E agora eu vou fechar essa minha carreira pegando só. Por cima, aqui ó, introduz dentro do espaço de corrente e faz um ponto baixíssimo. Eu não vou pegar na cabecinha do ponto, eu vou pegar no meio mesmo. Pra ele ficar assim ó. Importante na hora de você prender o ponto baixíssimo, você prender bem no alto. Então, agora sim, eu vou puxar o meu anel mágico para ficar fechadinho aqui. Então, sempre nessa parte você conta: tem que ter nove, dois, quatro, seis, oito, nove pontos altos separados por duas correntes. Ficou certinho. Aí, aqui a gente fez o nosso ponto baixíssimo no meio e a gente vai começar aqui no meio, no espaço de corrente. Então, em cima dessa carreira de correntinha que a gente utilizou para subir, a gente não vai fazer ponto. A gente vai fazer três pontos altos em, em cada espaço de corrente da carreira anterior, um ponto alto em cima de cada ponto alto. Porém, nesse espaço, nessas correntinhas, a gente não vai fazer ponto alto em cima para que dê certinho a quantidade de pontos que a gente precisa. Então, diretamente de dentro do buraquinho aqui, a gente começa. Ó. No meu caso, vou fazer dois duas correntinhas para subir. Você pode fazer três se preferir. E vou fazer mais dois pontos altos: um, dois. Contando com as correntinhas que eu fiz para subir, eu tenho três pontos altos dentro do espaço de corrente da carreira anterior. Agora, eu vou fazer um ponto alto em cima do ponto alto. Aí tá vendo, ó. Fiquei até agora com quatro pontos: três dentro do espaço de corrente, um em cima do espaço do ponto alto da carreira anterior. Então vamos lá: mais três pontos altos dentro desse espaço de corrente, e um ponto alto em cima, na verdade, né? Do ponto alto. Ó. Como que eu pego aqui em cima, gente? É eu pego aqui, ó, nesse buraquinho que aparece para o lado direito. Ou, né, o buraquinho mais próximo do ponto alto que eu tô fazendo. Então, se eu tô, o ponto alto que eu acabei de fazer tá aqui, eu pego o buraquinho que tá aqui. Dá um puxada assim no fio, se você não tá conseguindo identificar, e coloca aqui, ó. Olha só. Então, aqui eu tenho as correntinhas que eu utilizei para subir. Aqui eu tenho mais dois pontos altos, totalizando três pontos altos dentro desse espaço de corrente. Um ponto alto em cima do ponto alto da carreira anterior... Três pontos altos dentro do buraquinho de corrente da carreira anterior. E assim eu vou fazer três pontos altos é, no espaço de corrente, um ponto alto em cima de cada ponto alto, dando a volta e ficando com 35 pontos altos. Chegando, então, ao final da carreira, eu vou contar todos os pontos eu tenho que ter ficado com 35 pontos altos, tá? Aí, agora, eu vou só prender com ponto baixíssimo nessas correntes que a gente utilizou para subir. Então, aqui na primeira cabecinha de ponto, né? O ponto que fica ao lado do ponto, eu já prendo aqui em cima. E faço o meu ponto baixíssimo. Só apertar bastante aqui, que ele não aparece tanto na hora de subir, ó, prontinho. Agora, eu vou fazer quatro correntinhas para subir. Vou pular um ponto da carreira anterior e vou fazer um ponto alto. Então, aqui eu tenho o próximo ponto. Então, no terceiro, no caso, no segundo após esse, né? Eu faço um ponto alto, ó. Subi aqui as correntinhas, teria que fazer o ponto aqui, né? Mas eu faço lá no próximo. Faço duas correntes de separação, pulo um ponto da carreira anterior, no próximo eu faço um ponto alto. Vou fazer duas correntes de separação pulo um ponto da carreira anterior, no próximo eu faço um ponto alto e assim eu vou fazer na carreira inteira. ó. Fiz aqui as minhas quatro correntes para subir. Se o seu ponto for um ponto mais alto, maior do que o meu, você pode fazer cinco correntinhas, tá? Tudo essas correntinhas iniciais são de acordo com a altura que o seu ponto fica. O meu ponto é muito apertado, então quatro correntinhas fica certinho para mim. Seriam duas correntinhas que equivalem ao meu ponto alto, mais duas correntinhas de separação. E assim você vai fazer um ponto alto, duas correntes, um ponto alto, duas correntes, até dar a volta inteira. Chegando ao final da carreira, olha só, olha, eu quero que vocês vejam como que fica a aparência, porque às vezes nesse pedacinho dá impressão que vai dar errado, mas continua que você vai ver que vai dar certo. Aí, o meu ponto aqui fica bem deitadinho mesmo, tá? Talvez o de vocês tenha ficado assim, mas ele fica, mas na próxima carreira, toda essa confusãozinha aqui de ponto, ela é corrigida. Então, fiz aqui o meu penúltimo, vou fazer duas correntes de separação. E vou prender na argolinha dessa vez, ó. Uma, duas, três. Na terceira argolinha do ponto, eu prendo com um ponto baixíssimo, pegando na argolinha da frente e na argolinha de trás. Ó, introduzi a minha agulha, ficou presinha, ficou um fio aqui, peraí. Na frente e atrás, ó. Ficou uma agolinha por baixo e duas argolinhas por cima. Aí, eu faço meu ponto baixíssimo, finalizando, então, essa carreira. Eu prendo bem, aperto bem esse ponto baixíssimo, tá? E aí, ele vai ficar assim, ó. Dá a impressão que ele deu um emborcado. Mas se você fizer assim, ó, ele já se assenta. Tá? Ó, certinho. Aí, agora, eu vou subir com. Nessa carreira, nós faremos, então. Dois, duas ou três correntes para subir e em cada espaço de corrente a gente vai fazer três pontos altos. Então, eu tenho ali meu espaço de minhas correntinhas que eu subi e mais três pontos altos. Aqui eu fiquei com quatro, tá vendo? Ó? Um, esse daqui está em cima desse. As correntinhas estão em cima de, de correntinhas da carreira anterior. Mais três pontos altos. Fiz um ponto em cima do ponto. Faço três pontos altos no espaço de corrente. Dois, três. Ó. E agora, faço um ponto alto em cima do ponto alto. Então, vai ficar assim, ó. Fiz as correntinhas para subir, certo? Fiz, fiz três pontos altos dentro do espaço de corrente. Fiz um, um ponto alto em cima do ponto alto da carreira anterior. Três pontos altos dentro do espaço de corrente. E assim eu vou fazer a carreira inteira até chegar nesse último buraquinho. Fiz, então, todos os pontos da minha carreira. Eu vou contar agora, gente, e tem que ter 68. Então, se você tiver feito três pontos altos dentro de cada espaço e um ponto alto em cima de cada ponto alto, você vai finalizar aqui é o último ponto com 68. Eu gosto de fazer uma a mais para que a próxima carreira, esse buraquinho aqui, fique retinho tá? Se você fizer com 68, você vai ver que aqui o primeiro ponto, o primeiro quadradinho que ficar aqui, ele vai ficar quase que um vezinho, vai ficar meio fechado. Então eu faço um ponto a mais, ficando com 69, mas aí você pode fazer o teste. Faz com 68 e se você achar que ficou bom, faz certinho com 68. No meu caso eu coloco um a mais para que ele não fique um quadradinho meio torto. Então, fiz aqui o meu ponto a mais, que é opcional, tá? E prendi com ponto baixíssimo. Aperto bem aqui o meu ponto baixíssimo para que não mostre tanto, e vou começar a minha próxima carreira fazendo quatro correntinhas para subir. Então, uma, duas, três, quatro. Vou pular um ponto da carreira anterior, um ponto de base, né? E fazer um ponto alto no próximo ponto de base. Ficando assim, duas correntes novamente, pulo um ponto da carreira anterior. No próximo, eu faço um ponto alto. E assim a gente vai fazendo a carreira inteira: dois pontos altos, aliás, duas correntes, um ponto alto. Duas correntes, um ponto alto. Sempre pulando um ponto de base da carreira anterior. Então, é só continuar aqui, chegando no final, eu já falo, mostrando para vocês. Chegando então ao final da nossa carreira, faço meus, minhas duas correntes de separação. E vou prender com um ponto baixíssimo na terceira correntinha aqui de baixo para cima. Então uma, duas, três. Faço um ponto baixíssimo, pegando as duas agulhinhas de cima e deixando uma agulhinha por baixo. Faço esse ponto baixíssimo bem apertadinho e ficou assim. Eu tenho que ficar, gente. Agora é a hora de contar para que não dê errado. Eu tenho que ficar com

com 34, você tem que verificar o que foi que deu errado aqui. E aqui eu vou mostrar para vocês, ó. Lembra que na, no último buraquinho eu fiz um ponto a mais? Para que esse buraquinho aqui, ou esse último ponto, ele ficasse com esse formato mais quadradinho. Se eu não tivesse feito um ponto a mais, ele teria ficado como se fosse um vizinho assim. E eu não quero, então eu põe um ponto a mais. Certo? Agora a gente vai repetir a mesma coisa da carreira anterior. Eu vou fazer quatro correntes para subir. Um ponto alto em cima de cada ponto alto da carreira anterior então aqui ó fiz um ponto alto vou fazer agora duas correntes de separação um ponto alto no, em cima do próximo ponto e eu vou ficar com uma carreira exatamente igual à carreira anterior dois pontos altos aliás duas correntes, um ponto alto um, duas correntes, um ponto alto em toda a carreira. Vai ficar ponto sobre ponto, quadradinho sobre quadradinho. Vou fazer isso em toda a carreira. Finalizando, então, a carreira, duas correntinhas, prendo com ponto baixíssimo no terceiro ponto da, que a gente usou para subir. Então, um, dois, três. Na terceira correntinha, eu faço um ponto baixíssimo, bem apertadinho. Ficou assim a nossa carreira. Olha como ele já tá bem assentadinho, né? No começo eu falei que parecia que não ia dar certo, mas dá certinho, ó. Se assenta perfeitamente. Agora a gente vai fazer as correntinhas de subida e dois pontos altos dentro de cada espaço de corrente. Então, ó, fiz as correntinhas em cima aqui do espaço de correntinha e agora eu faço dois pontos altos dentro de cada espaço de corrente da carreira anterior um ponto alto em cima de cada ponto alto, dois pontos altos dentro do espaço de corrente. Mais um ponto alto em cima do ponto alto. Vai ficando assim, ó. Então aqui as correntinhas que eu utilizei para subir, os dois pontos altos dentro do buraquinho, do espaço de corrente, um ponto alto em cima do ponto alto, dois pontos altos dentro do buraquinho. E a gente vai fazer isso em toda a carreira. Concluindo então a carreira, chegando então ao final dessa carreira, os dois pontos altos que vão ficar aqui dentro desse espaço, a gente vai fazer eles fechando junto. Então você pode fazer só um ponto alto aqui ou você pode fazer que nem eu. Um ponto alto, deixa ele pela metade, não finaliza, né? Aí você faz mais um ponto alto, passa por dentro de duas correntinhas e agora você vai passar por dentro de todos. Olha só, não vai dar diferença. Vou mostrar bem de pertinho, tá? Então, são dois pontos altos fechados juntos, ó. Deixa eu focar. Tá vendo que ficaram dois pontos altos dentro do espaço de corrente, porém, esses dois aqui me deram apenas uma correntinha aqui em cima, ó. Ao invés de ter duas correntes, que nem aqui, ó, uma, duas. Essa da, esses dois pontos altos geraram apenas uma correntinha aqui em cima. E assim na próxima carreira a gente vai conseguir fazer com que aqui fique um ponto quadradinho. Aí agora a gente vai fazer duas correntes é, corrente para subir, né? Que equivalem a um ponto, mais duas correntes de separação. Se você preferir, você pode fazer três correntes mais duas. Então aqui eu fiz três. No meu caso, eu sempre faço quatro. Pulo uma, um ponto de base, faço um ponto alto no próximo. E assim a gente vai fazer a carreira inteira. Duas correntes, um ponto alto, pulando sempre um ponto de base, né? Somente esses dois aqui que foram fechados juntos, olha só. Nem parece, ele continua com a mesma com o mesmo aspecto, né, de toda a carreira. Porém, me gerou apenas uma correntinha aqui em cima. Vou fazer a volta inteira agora. Chegando aqui ao final, olha só que legal, esses pontos foram fechados juntos, então o espaço que sobrou entre esse ponto e esse daqui foi de exatamente um ponto, uma correntinha aqui em cima, ó. Faço minhas duas correntes de separação, prendo com um ponto baixíssimo na terceira correntinha. Eu vou mostrar para vocês como ficou apertadinho, olha só. Esse quadradinho ficou exatamente igual aos quadradinhos anteriores. Tudo isso porque eu fiz esses dois pontos altos fechados juntos. Faz o teste aí, gente, faz sem fechar junto e faz fechado junto para você ver se dá certo para você. E olha. Por isso que a gente faz aqui os dois pontos altos fechados juntos, gente, ó. Se a gente fizer os dois pontos altos normais, olha o tamanho que vai ficar esse último espaço de corrente, ó. Faço duas correntinhas, prendo aqui do jeito normal, né? Tô fazendo só para mostrar para vocês como ficaria e explicando por que que eu fecho daquele jeito. Esse último quadrado ele ficaria bem maior que os outros, tá vendo? Então, fazendo aqui os dois pontos altos fechados juntos, você vai ver que aqui ele vai fechar direitinho. Os quadradinhos vão ficar todos do mesmo tamanho. Agora a gente vai fazer a mesma coisa: quatro correntes para subir. Se você preferir pode fazer cinco. Um ponto alto em cima de cada ponto alto da carreira anterior. Então, duas correntes. Um ponto alto, duas correntes, um ponto alto, e assim a gente faz na carreira inteira. A gente tem que ficar com 50 quadradinhos desse aqui, bloquinhos, né? E aqui em cima a gente vai fazer uma repetição, ficando com 50 buraquinhos novamente, tá? Na carreira inteira, então nessa tem 50 e nessa também vai ter 50. Fiz então a volta inteira, faço minhas duas correntes e prendo com ponto baixíssimo na terceira correntinha de baixo para cima. Então, um, dois, três, prendo com ponto baixíssimo. Tá? essa bem apertadinho e ele fica assim, certinho, tá vendo gente, ó? Não emborca, não embaba, tá tudo certinho. Inclusive, comenta aqui se você fala embaba ou embadada, embabada, né? Eu vejo que tem bastante gente que fala embabadou. Eu falo embabou, né? <laughs> então, fiz aqui, então ficou com essa repetição, né, de dois bloquinhos, duas carreiras de bloquinhos vazados. Agora eu vou fazer as correntinhas para subir e dois pontos altos dentro de cada espaço de corrente da carreira anterior. Olha só: ponto em cima de ponto, dois pontos altos. Um ponto em cima do ponto alto da carreira anterior, dois pontos altos. E assim eu vou fazendo a carreira inteira: dois pontos altos, um ponto alto. Dois pontos altos, um ponto alto aqui as carreiras que eu usei para subir né as correntinhas que eu usei para subir dois pontos altos um ponto alto dois pontos altos e assim eu faço em toda a volta nessa carreira aqui chegando então ao final da carreira você pode contar aí nós ficamos com cento e cinquenta pontos altos tá então na primeira vez que você faz é sempre legal você contar né para não ter perigo de você ter perdido algum ponto mas conforme a gente vai fazendo direto a gente acaba Indo no automático, né? Então, fechei aqui com ponto baixíssimo e finalizo. Vou cortar o meu barbante, porque agora eu vou continuar com outra cor. Vocês podem continuar. Se quiser fazer todo em branco, é só continuar, que nem eu fiz aqui, ó. Simplesmente continuei o meu trabalho. Mas nesse caso, eu quero mudar a cor para fazer nesse modelo aqui. Certo? Então, bora lá cortei então, o meu fio e agora eu vou in iniciar com outra cor, que no meu caso eu tô utilizando rosa, tá? É legal, quando você for fazer troca de cor em qualquer trabalho que você vá fazer, é importante que você verifique se a espessura do barbante, no caso aqui o branco, se ele tá parecido, né, bem próximo da espessura do barbante rosa. Porque senão, às vezes você tá com o seu trabalho tá dando certinho, mas aí quando você troca de cor, o barbante rosa, ele, se ele tiver muito grosso, provavelmente ele vai embabar. E se ele tiver muito fino, provavelmente ele vai emborcar, tá? Em qualquer outro trabalho, é sempre bom você observar. Os meus dois fios, eles estão praticamente na mesma espessura. E eu vou utilizar agora o barbante rosa. Eu inicio, né, com o meu ponto alto já na agulha. Para quem não sabe fazer, eu tenho um vídeo ensinando aqui no, no canal. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, tá? Então eu começo aqui ó com um ponto alto em cima de cada ponto alto, tá? É só isso, um ponto alto em cima de cada ponto alto. Já tenho aqui, ao invés de começar com correntinha, eu comecei com um ponto alto direto e agora eu faço um ponto alto em cima de cada ponto alto e vou ficar com 150 e cinquenta é, pontos altos igual a carreira branca, tá? Só dá a volta todinha. Você pode iniciar onde você quiser. Eu normalmente inicio no mesmo lugar assim, um ponto depois da onde eu finalizei, para ficar os arremates assim mais fácil de encontrar. Porém, você pode começar no local que você quiser, fazendo um ponto alto em cima de cada ponto alto. Chegando então ao final, tá, gente? Não teve nenhum aumento, foi só ponto sobre ponto. A gente faz então um ponto baixíssimo, né, prendendo no primeiro ponto aqui do onde a gente começou com rosa e agora a gente vai fazer em ponto alto faço duas, fiz as duas correntinhas para subir então aqui no mesmo ponto vou fazer um ponto alto no próximo ponto eu faço um ponto alto no próximo ponto faço um ponto alto e eu vou ficar com cinco pontos altos aqui contando com esse de correntinha então já fiz três vou ficar com quatro ó Opa. Olha só, fiz as correntinhas para subir e fiz mais quatro pontos altos. Aí agora eu vou fazer três correntes de separação: um, dois, três. Pulo um ponto de base e faço um ponto alto no próximo. Aí agora eu vou fazer uma sequência de nove pontos altos, tá? Contando com aquele primeiro que eu já fiz, eu faço mais oito então para ficar com nove. E a repetição da carreira inteira vai ser essa, ó. Faço três correntes de separação, pulo um ponto de base, faço nove pontos altos. Três correntes de separação, pulo um ponto de base e faço nove pontos altos. Eu vou fazer isso na carreira inteira. São nove pontos altos, três correntes, nove pontos altos. Então tenho aqui, ó, dois, quatro, seis, oito, faço mais um, fiquei com nove. E agora eu vou fazer um, dois, três, pulo um ponto. De base, faço um ponto alto e agora eu começo essa repetição. Nessa primeira carreira aqui, a gente fez cinco pontos altos, três correntinhas, pulei um ponto de base, fiz nove pontos altos e agora eu continuo repetindo: três correntinhas, pulo um, faço nove, três correntinhas, pulo um, faço nove até dar a volta inteira aqui. Quando chegar aqui, eu mostro para vocês. Chegando então ao final da nossa carreira, olha só. Eu tinha iniciado aqui com cinco, né? E agora eu preciso de quatro para completar aqui com nove. Então ficaram nove pontos, três correntinhas, pulei um ponto alto, fiz nove e aqui eu vou precisar fazer quatro para concluir aqui os nove pontos altos. Repara que ele acabou no lugar certinho. Como que a gente fez eles juntinhos, ó? Subiu e já fiz no mesmo lugar para não ficar um buracão. Aqui você vai fazer o ponto baixíssimo bem apertadinho para juntar. Esses dois ficando certinho. Ó, então aqui eu fiz quatro e aqui eu já tinha cinco. Vou fazer o ponto baixíssimo pegando aqui no primeira cabecinha de ponto. Vou fazer bem apertadinho e os pontos vão se juntar. No primeiro momento dá a impressão que não ficou muito legal, mas aí na próxima carreira ele já se ajeita, tá? Então, olha só. Ficou certinho, deu certinho a contagem de pontos aqui, não teve nenhum problema. Se alguma coisa tiver dado errado aí. É só você contar novamente, tentar descobrir onde foi que você errou. Às vezes a gente erra e nem a gente acha, né? Então, por exemplo, ai ah, não tá batendo, desmancha a carreira inteira e refaz, né? Eu faço isso. Fico achando, procurando, procurando, eu errei tão bem errado que nem acho o erro. Então, agora vamos para a próxima carreira. Aqui não de aprender com ponto baixíssimo, eu vou fazer uma correntinha e vou fazer um ponto baixo no mesmo lugar, tá? Para que esse ponto fique com uma carinha mais bonitinho. Então, no mesmo lugar eu fiz um ponto baixo, tá vendo? No próximo eu faço um ponto baixo e no próximo eu faço um ponto baixo. Aqui eu teria mais um buraquinho, mais um espaço para fazer um ponto baixo, mas eu não vou fazer. Eu vou fazer direto os meus pontos altos dentro do espaço de corrente. Então eu pulo o último ponto, não faço ponto baixo lá e vou fazer oito pontos altos dentro do espaço de corrente. Então um dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Eu vou mostrar aqui para vocês. Aqui são o ponto que eu fiz. Aqui era uma correntinha. Fiz um ponto baixo no mesmo lugar porque daí fica mais fácil na hora de prender a última carreira. Então eu fiz até o final. Ficaram um, dois, três. Que aqui parece que tem dois, mas na verdade é um só. Então, um, dois, três. Já fui direto para fazer os oito pontos altos dentro do espaço de corrente, certo? Agora eu vou fazer um ponto baixo, pulando o primeiro ponto. Então, aqui eu tenho meus nove pontos altos. Eu pulo o primeiro buraquinho, faço um ponto baixo no próximo. Aí, no próximo, mais um ponto baixo. No próximo, mais um ponto baixo mais um ponto baixo no próximo vou fazer até ficar faltando só um ponto alto aqui e agora vou mostrar para vocês ó pulei o primeiro daí eu fiz um dois três quatro cinco seis aqui eu não vou fazer então fiz seis pontos baixos vou fazer novamente oito pontos altos dentro do espaço de corrente e assim eu vou repetir a carreira inteira oito pontos altos dentro do espaço de corrente Seis pontos baixos em cima daqueles nove pontos altos que eu fiz tá sempre pulando o primeiro e pulando o último ponto. Então, deixa eu ver quantos eu tenho aqui: dois, quatro, seis, faltam dois, sete, oito, pulo esse primeiro e faço um ponto baixo no próximo, olha só. Ele vai ficando assim, tá vendo? Oito pontos altos dentro do espaço de corrente, pula o primeiro e já faz os, uma sequência de seis pontos baixos. Pula o último, faz oito pontos altos dentro do espaço de corrente. E vai ficando bem assim. Agora a gente vai fazer isso na carreira inteira e quando chegar aqui eu volto com vocês. Chegando então no final da carreira, ó, fiz os oito pontos altos. Eu vou pular um ponto e vou fazer um ponto baixo no próximo. No próximo, eu faço mais um ponto baixo. E agora, eu vou prender com um ponto baixíssimo. Então, eu fiquei, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Lembra que aqui a gente fez junto, ó, subiu com uma corrente e fez um ponto baixo junto? Entre esses dois que a gente fez junto, a gente vai prender o ponto baixíssimo. E aí ele fica com um aspecto bem certinho, porque se a gente fizesse só a correntinha para subir, ele ia ficar meio tortinho aqui no final. Então agora é só cortar o nosso fio e começar com o barbante branco. Vamos fazer o detalhe em branco aqui para dar aquele charme bonitinho, igual no suplazinho azul. Iniciando agora com o branco, eu começo com o meu ponto alto já preso na agulha. Você pode começar do jeito que você quiser, lembrando que se quiser fazer o ponto alto começando na agulha e não souber, tem um vídeo aqui no canal ensinando. Então, eu vou, eu escolho qualquer um, normalmente eu faço no terceiro, tá? Então, um, dois, três, já introduzo o meu, minha agulha e começo o meu primeiro ponto alto. Faço uma corrente, no próximo, eu faço um ponto alto. Uma corrente, um ponto alto, mais uma corrente, mais um ponto alto, mais uma corrente, mais um ponto alto, mais uma corrente e mais um ponto alto. Eu vou fazer até esse daqui, ó. Esse entre esse ponto alto, o último ponto alto e o primeiro ponto baixo, ó. Esse vai ser o meu último ponto alto. E agora, sem fazer nenhuma correntinha, eu vou pular três, ó. Um, dois, no terceiro, eu faço um ponto baixíssimo. Então, na verdade, eu pulo dois e faço no terceiro um ponto baixíssimo. Aqui eu já dou uma laçada na agulha e vou fazer um ponto alto, ali, ó, no espaço entre o primeiro ponto alto desse lequezinho e o último ponto baixo dessa minha sequência de pontos baixos. Então, um, dois, no terceiro, eu faço. Um ponto alto. Repara que eu comecei aqui no mesmo lugar que eu terminei. Ó, aqui, eu come, aqui eu terminei entre o último ponto alto e o primeiro ponto baixo. Aqui eu, eu começo entre o primeiro ponto baixo e o primeiro ponto alto. Aliás, o último ponto baixo e o primeiro ponto alto. Aí eu faço uma corrente, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto. Em todo esse lequezinho, né, em toda essa sequência de pontos altos da carreira anterior. Eu vou fazer um ponto alto separado por uma corrente até o último espacinho lá, até o último ponto alto, naquela divisão entre o ponto alto e onde começa o ponto baixo. Então, uma corrente, um ponto baixo, aliás, uma corrente, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, sempre vai ser no mesmo lugarzinho. Então, aqui eu tenho meu último ponto alto, ó. Aí eu fiz o meu ponto alto e agora eu faço uma corrente e mais um ponto alto. Nessa divisa, onde tem o meu último ponto alto e já começa o ponto baixo, a sequência de seis pontos baixos. ó. Vou pular três pontos baixos, ó. Um, aliás, vou pular dois e no terceiro faço um ponto baixíssimo. Ó, um, dois, no terceiro aqui faço um ponto baixíssimo. Vou mostrar para vocês agora como ficou. Eu inicio em qualquer lugar aqui, eu sempre inicio no terceiro porque eu acho que na hora de arrematar fica mais legal, tá? Aí diminui um pouco a claridade aqui que tá muito, né? Aí olha só, opa, mais ou menos assim. Iniciei aqui, mas você pode iniciar onde você acha que fica mais fácil. Fiz aqui o meu ponto, meu último ponto alto. Pulei aqui, ó, um, dois. No terceiro ponto baixo eu faço um ponto baixíssimo. Aí eu pulo, um, dois, três. Entre, antes de começar o ponto alto. E na hora que finalizou o ponto baixo, eu já inicio o outro ponto alto, sem correntinha nenhuma. Então, eu vou fazer, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove pontos altos separados por uma corrente. Então, daqui, ó, aqui eu tenho o meu ponto baixíssimo, daqui do meu primeiro ponto alto até o último ponto alto que faz essa curvinha, eu tenho, fiquei com nove pontos altos. Entre eles, tem uma correntinha, e aqui eu vou fazer a mesma coisa. Pulo três, pulo dois pontos baixos no terceiro. Eu faço um ponto baixíssimo. Agora é só a repetição, tá? Então eu tô aqui com ponto baixíssimo. Eu faço direto a laçada e já venho começando a fazer ponto alto novamente aqui para fazer a volta todinha. olha só, fiz o meu primeiro: uma corrente, um ponto baixo, um ponto alto, uma corrente, um ponto alto, e assim eu vou indo até o final da minha carreira. Eu vou fazer. Até chegar aqui, aí eu falo, mostro para vocês como que eu finalizo. Chegamos então ao final. Olha, fiz os meus nove pontos altos aqui do do biquinho, né? Aí eu vou fazer. Repara, eu deixei aqui, ó, o ponto baixíssimo que eu usei apertadinho para vocês poderem ver como que tá. Então eu vou fazer um ponto baixíssimo. Eu vou contar um, dois, três e ele vai ajudar a esconder. Deixa eu ver se tá nítido. Opa. Aqui, ó. Esse, esse ponto baixíssimo ele vai, vai ajudar a esconder aqui aquela inicialização, ó. Iniciação. Um, dois, três. Falto, faço meu ponto baixíssimo. Aí eu vou direto fazendo aqui o meu ponto alto. Eu vou mostrar de pertinho pra vocês como ficou, tá? Mas olha só: um ponto alto. Aí agora eu faço uma corrente, um ponto alto, até chegar ali naquele ponto alto em branco que foi onde a gente iniciou. Uma corrente, um ponto alto. Aí eu cheguei aqui, tá certinho. Agora é só unir esse pedaço com esse. Eu faço uma corrente. No caso aqui, eu sempre corto, tá? O, o barbante. E eu faço assim. Eu não faço com ponto baixíssimo. Eu pego nessa primeira corrente aqui. Aqui tem um ponto alto, e aqui tem a corrente de separação, né? Eu venho na corrente de separação, introduzo a minha agulha e faço aquela emenda normal de final de trabalho que a gente sempre faz, né? Passo o fio, puxo todo por aqui. Aí venho na correntinha de trás e puxo por aqui. Aí aqui a cabecinha do ponto vai ficar exatamente igual na carreira inteira. E olha só como ficou aqui na, no início, ó. Tá vendo? Nem dá pra perceber aqueles dois pontos que eu fiz junto, que era uma correntinha e um ponto baixo no mesmo lugar. Ficou perfeitinho. E o trabalho fica retinho, tá? Nessa última etapa aqui. Se você quiser, você pode até parar nessa parte, porque assim ele já fica legal, ó, já fica bem bonitinho. Ó. E agora, a gente vai fazer a última etapa. Então com a volta toda pronta, a gente agora vai usar o barbante rosa novamente para fazer o último detalhe aqui. Iniciando então com o barbante rosa, tá? A gente vai fazer pontos baixos nessa parte branca. Então eu inicio sempre em qualquer lugar aqui. Então você vai fazer um ponto baixo em cada espaço de corrente, um ponto baixo em cima de cada ponto alto olha só então eu vou fazer esse primeiro aqui desde já mostro para vocês como tá ficando é só fazer um ponto baixo em cada em cada ponto e um ponto baixo em cada espaço de corrente vou fazer até o a outra parte aqui, ó, a parte baixa, eu já mostro certinho e eu vou fazer mais alguns para vocês verem como como que fica, tá? Fica tranquilo que eu vou mostrar. Então, olha só. Um ponto baixo em cada espaço de corrente, um ponto alto em cima de cada ponto. Certo? Ficou assim. Um ponto em cada ponto. Chegando aqui, ó, Nesse ponto baixíssimo, a gente não vai fazer o um ponto baixo em cima desse último ponto alto, a gente vai fazer de novo um ponto baixíssimo aqui. Então, olha só. Eu tô aqui dentro desse espaço de corrente, aqui eu tenho um ponto alto, então, eu vou fazer direto aqui no, no ponto baixíssimo, um outro ponto baixíssimo. Tá vendo? Agora, eu vou fazer, vou pular esse, esse próximo ponto, e dentro do espaço de correntinha, eu faço um ponto baixo. Nessa parte é legal você fazer, você pode fazer com uma agulha um pouco mais grossa ou fazer com um ponto um pouquinho mais solto para que o, essa voltinha não fique virando. Então eu faço assim, ó, bem suave, né? Eu solto um pouquinho o ponto, eu tenho um ponto muito apertado, então nessa parte aqui eu costumo ou trocar a, a agulha mesmo para ficar mais fácil, ou eu tento fazer o mais folgadinho possível sem deformar o meu ponto, né? Folgado demais fica feio também. Então, eu vou fazendo um ponto em cada espaço de corrente, um ponto em cima de cada ponto alto. Chegando no último, eu faço um espaço, um ponto baixo no espaço de corrente e um ponto baixíssimo no próximo ponto baixíssimo. Aí, eu abro, fiz, fiz aqui, ó, um e meio, né? Que eu comecei aqui. Deixa eu pôr pra perto, ó. Comecei aqui, fiz o meu ponto baixíssimo e vim aqui, ó. Ele tá ficando. Vamos ver se dá pra. Ficar um pouquinho melhor. Tá ficando retinho, tá vendo? Não tá virando assim, ó. Se você achar que tá virando aqui, você pega uma agulha mais grossa e para fazer só essa volta em rosa. Se tiver virando aqui muito, é porque o ponto tá ficando muito apertadinho e daí quando lavar ele vai ficar mais, feinho, mais feio ainda, vai ficar virado. Então, você pega uma agulha aqui, se você tá usando a agulha número 3, pega uma agulha 3,5 e meio ou 4. Se tiver usando uma agulha quatro e meio, pega uma agulha 5 ou cinco e meio, Vê aí de acordo com a agulha que você está utilizando. Se você acha que está ficando muito, muito virado, aí você troca de agulha para poder ficar certinho, tá bom? Então agora a gente vai fazer esse mesmo procedimento na carreira inteira: ponto baixíssimo em cima de ponto baixíssimo e um ponto baixo em cima de cada ponto baixo, tá? Vou fazer a carreira inteira e mostro aqui. Chegando então ao final, gente, ó, vou fazer aqui um ponto baixo e eu vou finalizar a carreira que nem eu finalizei a carreira branca. Eu corto o meu barbante, fiz aqui o último ponto baixo, puxo o fio, né, e daí eu introduzo aqui. aqui o meu ponto baixo começou aqui, eu introduzo bem no próximo para poder fazer a cabecinha de ponto aqui. Ó. Puxo o meu fio, né? E puxa de novo, passo pela argolinha de trás e puxa de novo, certo? Aí o trabalhinho ficou aqui, ó. tá finalizado. É, como eu falei no começo do vídeo, faz o trabalho todinho, vê se ficou. Se você achar que franziu, embabou, segue do jeito que tá aqui. Chegou nessa parte aqui, você acha assim: ah, eu não achei que ficou tão legal. Às vezes tem gente que faz, eu acho que talvez dependendo muito da, da tensão do ponto ou do barbante que tá usando, ele tende a ficar assim. Vamos dizer que ele embabou ou então emborcou. Ou então ele faz assim, né? Aí eu acho que é de acordo com o ponto de cada um, porque eu sigo a receita toda vez exatamente igual e eu não tenho esse tipo de problema. Então, quer dizer, da forma que eu faço, tá dando certo pro meu ponto, pode ser que de acordo com a forma que você faz, não tá dando tão certo assim, porque ele fica super, super, super retinho, ó. Bonitinho. Aí, o que, que acontece? Vamos dizer que você chegou nessa parte aqui, acabou de cortar o fio que não eu acabei, e você fala assim, ah, eu não sei se ficou. Tão bom eu vou deixar o link aqui na descrição de algum de uns passo a passos que eu fiz é dessa finalização aqui finalizando um pouquinho diferente e aí você pode faz exatamente do jeito que eu fiz ver como ficou a sua peça e a partir desse resultado você vê qual adaptação você poderia fazer para mudar um pouquinho então eu fiz algumas são adaptações mínimas gente mínimas mesmo detalhes bem simples mas que talvez faça diferença de acordo com o ponto que você faz ou mesmo. É, você pode fazer essa fazer diferente e escolher qual é o modelo que você mais gosta de fazer. Então, digamos que você fez assim, aí você deixa esse aqui de lado, faz a, é, segue todo esse passo a passo branco, aí você chega nessa finalização, você fala, ah, eu vou tentar a opção 1, 2, 3, 4. A opção que você achar mais legal de fazer, mais gostosa de fazer, é né, mesmo? E mais prática, é a opção que você segue. Assim você vai ter tá sempre fazendo uma coisa simplificada para você então vou deixar o link aqui na descrição sempre que eu vou qualquer coisinha que eu achar que vale a pena tá mostrando para vocês em relação a esse final do bico primavera né do biquinho primavera eu coloco nessa playlist e assim vocês vão estar tá podendo fazer e diferenciando também essa finalização às vezes um detalhezinho e a peça parece totalmente diferente né então, eu espero que tenha facilitado para vocês. Espero que tenha conseguido fazer. Se você fizer, promete para mim que vai comentar aqui é, qual barbante você usou e com quantos centímetros você ficou. Porque assim, quando você comenta e conta a sua experiência, outra pessoa talvez tenha uma dúvida relacionada a essa mesma coisa. E, devido ao seu comentário, ela vai, né, solucionar essa dúvida. Então, vamos lá. Espero que vocês tenham façam muito crochê, façam muito soplar modelo primavera. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito. Dá uma olhadinha porque aqui, ó, bem no meio vai aparecer o símbolozinho do meu canal. É só clicar que você se inscreve nele. E aqui e aqui vai ter alguns vídeos para você continuar assistindo. Então é isso. Bom crochê.